os hotéis dão pro mar, pra praia. Não tem rua na frente. Eu saio direto na areia. No final da praia de Waikiki. Aqui nós vamos para a pista de Honolulu. Em frente ali é o nosso hotel. Aqui, frente à praia, em Waikiki. Pega toda a faixa aqui. Todos esses prédios são hotéis. Participar agora do Luau. Luau não é apenas uma festa na praia, é uma cerimônia. Para a cerimônia logo a seguir. Is everybody ready to party? Comer o porco. Is bus number one ready to party? Isso é a cratera de um vulcão que o mar tomou conta. Essa é uma das praias onde são disputadas os campeonatos no inverno. É sempre no inverno quando as ondas são maiores. Estamos na praia de Waimea. A famosa praia de Waimea, onde são disputados os campeonatos mundiais de surf. Por incrível que pareça, é aqui, nesse mar que parece uma lagoa. Essa época do ano, o Pacífico é muito pacífico. Aquela torre de igreja lá é a maneira de identificar a praia de Waimea se você vê um vídeo ou um filme. E lá agora, o restinho de pôr do sol.